E agora uma notícia que interessa aos viajantes. A Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, autorizou mais uma empresa aérea estrangeira de baixo custo a iniciar suas operações aqui no Brasil. Vamos então ao Rio de Janeiro saber mais detalhes com a repórter Priscila Terezo. Olá, Priscila. Priscila, concorrência é sempre bom para o bolso do consumidor, não é isso? Bom dia para você. É ótimo, né, Carla? Um bom dia a você e a todos. E é isso mesmo. A empresa aérea argentina Flybond foi autorizada a começar a operar voos internacionais no Brasil. Essa autorização é a última etapa para o início de voos de uma empresa estrangeira aqui no país. E a Flybond já pode fazer o registro das rotas e começar a vender as passagens aéreas. Essa empresa adota um modelo de baixo custo e informou que vai operar inicialmente com 3 voos por semana entre Buenos Aires, na Argentina, e o Rio de Janeiro a partir do mês de outubro. Segundo o ministro do Turismo, Marcelo Álvaro Antônio, esse é mais um passo para aumentar a conectividade aérea e para impulsionar o interesse de empresas estrangeiras a operar no mercado brasileiro. A Flybond vai ser a terceira empresa do segmento de baixo custo a voar no Brasil. A primeira foi a chilena Sky Airline em novembro do ano passado e em seguida a Norwegian Air, que opera voos entre Londres e Rio de Janeiro. Voltamos com você, Carla. Obrigada, Priscila, pela sua participação.